Hoje vou fazer um react aqui de um marshmallow vegano. Se você não sabe, todo marshmallow tem gelatina. E esse não tem. E vou fazer também de um marshmallow vegano coberto com chocolate. Será que são bons? Fica até o final aí pra você descobrir. Fala, família Vegetarirango! Eu vou te confessar que o meu sonho desde pequeno era comer um marshmallow, porque eu era escoteiro, quando eu tinha dos 10 anos aos 20, e, meu, eu sempre via aquele desenho do Pato Donald, lá com os sobrinhos do Pato Donald, que eram escoteirinhos, e eles comiam marshmallow na fogueira. Porém, quando eu tinha 10 anos de idade, não existia nem marshmallow no Brasil. Nem vegano, nem normal, e muito menos vegano. E como eu falei no começo, se você não sabe, o marshmallow tradicional, ele é feito com gelatina, cartilagem, pele, osso de boi, porco, essas coisas. Ou seja, ele é um subproduto da indústria da carne. Porque gelatina é colágeno, todas essas meras vêm da carne. É a mesma indústria. E eu até segui o Instagram dessa marca aqui. Meu, eu não vi a hora de experimentar isso aqui. Não sei se derrete, não sei qual é que é disso aqui, mas eu quero provar isso aqui. É meio que um sonho de criança. E esse aqui, pelo jeito, ele é todo natural, né? Você vê aqui na embalagem, já tá escrito bem grande. All Natural Vanilla Marshmallow. Porque, na verdade, eu acho que ele tem muito gosto de baunilha, né? Eu nunca comi, então eu nem sei que gosto que tem. Eu só achava legal mesmo ficar na fogueirinha ali, meio que dando uma tostadinha nele. E aí ele fala aqui, ó, não GMO, quer dizer que não é transgênico. E ele é kosher também, breve, enfim. E aí você vê aqui atrás, ó, Vegan Gelatin Free, ó, você vê que ele não tem gelatina. Gluten Free e Fat Free. Caralho, eu pensei que tivesse gordura pra caralho. Fat é gordura, né? Então quer dizer que não tem gordura. Olha, aí tem até um site aqui, porque você pode pegar umas receitas pra você fazer ele. Mas nós vai comer ele assim mesmo. No máximo, depois pôr na chama do fogão ali, pra ver como que ele fica. Começou. Aí ele tem aqui embaixo, como se fosse uma receita, né, cara? Receita do que é isso aqui? Ah, crisps de cereal de arroz, margarina, óleo de coco, enfim, uma receita X aqui, né? Da onde que é isso aqui? Ó, Chicago Vegan Foods, então, é americano. Já sabia que era americano porque eu já seguia eles no Instagram. E tem aqui em cima, We Love Marshmallows, tananã. Enfim, um tecido institucional do produto. E vamos lá para ver os ingredientes, porque eu tô curioso para saber o que que tem nesse marshmallow, que o tradicional, como eu já falei, ele tem gelatina, e esse aqui não tem, então, o que que tem, né? Ingredientes. All vegan, quer dizer, todos os ingredientes são veganos. Olha que legal, a marca tá frisando bem que o bagulho é vegano mesmo, pra você não ter dúvida. Eu acho que já vi uma meia dúzia de vezes escrita a palavra vegana na embalagem. Tapioca, syrup, tapioca, olha que loucura, cara, é xarope de tapioca, cana de açúcar, é água filtrada, tapioca stark, quer dizer que tá, é pó de tapioca, né? Carragena, pra quem não sabe, carragena é uma alga que dá derretimento, proteína de soja e sabor natural de vanila, quer dizer, baunilha. E aqui ele tá frisando, ó, bem importante, contém soy, gluten free, quer dizer, então contém soja em algum lugar aqui, seja por contaminação cruzada ou não. Ele é bem simplório essa tabela de alergênicos aqui, mas tá falando que contém, eu acho que já pra limada, tipo... Ah não, tá falando aqui no ingredientes, só e proteína, então contém mesmo e foda-se. Aqui é de Chicago Foods, é de Chicago, e vamos ver a tabela nutricional, não que eu me interesse muito, mas porque eu vou comer e foda-se. Mas tá falando aqui, ó, 100 calorias se você comer duas pecinhas, não sei se é muito ou não, foda-se também. Tem 1% de sódio, 8% de carboidrato, açúcar 18 gramas, na área de proteínas, apesar de ter só e proteína, não entendi porra nenhuma, mas enfim. Bom, foda-se, vamos comer, né? Então vamos abrir esse pacote porque eu estou mais ansioso pra provar isso aqui. Caralho, pacotinho duro. Caralho, mano. Eu nem sabia do que... Eu vi ali na embalagem que tava escrito vanilla. Então ele já tem um cheirinho de baunilha. Ele parece uma esponjinha. Sabe o que parece? Isso aqui tá meio feio. Parece aqueles negócios de pôr... De pedreiro, de pôr rejunte, assim. Cara, que bonitinho, que fofinho, né, cara? Cheirando baunilha. Bom, vamos comer porque ele veio aqui pra isso, né? Dá até dó de comer, tá tão fofinho. Nossa. Caralho, gostoso. É doce, hein? Puta que pariu. Nossa. Uma espuminha. Caralho. O problema é que eu não tenho referência pra saber como que era o original, né?
Cara, achei bom. Mas espuminha doce, gostosa, com certeza é gostoso pra você fazer receita com isso aqui. Porque eu já tinha visto na internet que eles faziam muita receita com isso aqui. É coisa bem americanizada mesmo. E olha como que ele é por dentro. Não é bosta. Cara, eu provei, viu? Gostei. Tá bom. Agora vou provar isso aqui. Não, porque eu tenho que contar uma história. A gente comprou isso aqui na Alemanha também, no Vegan Summer Fest Berlim. Porém, né? O que acontece? Quando você deixa doce em casa, sempre tem formiga, né? E aí quando eu fui abrir pra gravar esse vídeo aqui, eis que eu vejo, e olha só, as formigas comeram, só sobrou dois. Cara, motherfucker, viu? Eu vou nem falar quem comeu, né? Não foi a Cleo. Olha só que bonitinho esse aqui, né? Isso aqui tá desde Berlim, eu tava esperando porque eu não consegui ainda gravar tanta coisa que eu comprei. Vou deixar pra... eu tava esperando o momento certo. O momento certo é agora. Então, ó, esse aqui, ó, é de chocolatinho, Malon Puff, Vanilla Bean, Melon, tá? É feito com chocolate belga, então deve ser muito foda, né? Ele tá aqui, ó. Eu vou deixar aqui, eu não vou ler tudo de novo isso aqui, mas enfim, só vou ler meio por cima aqui, ó. Tananã. Ó, ele é feito de marshmallow, tananã. Que ele é, ele é meio diferente a composição daquele outro, ó. Por exemplo, não é feito de tapioca, né? Mas, maize é tapioca também. Eles põem um outro nome, mas, quer dizer, eu acho, né? Não, porque é polvilho. Mas é maisena, né? Bom, enfim, foda-se. Esse aqui já é fabricado na Bélgica, tá vendo aqui, ó? Belgium, tananã. Então é diferente, aqui é diferenciado, né? Ele tem uma composição um pouco mais diferente aqui, mas enfim, foda-se, vamos comer. Ó, tá escrito Vegan Recipe aqui, então o bagulho é vegano realmente. Enfim, basicamente é marshmallow com chocolate. Então, vamos comer. Gostoso, cheio de chocolate mesmo, de verdade. Nossa. Caralho, ó. Não sei se dá pra ver com riqueza de detalhes, olha só que gostoso que ele é. Filha da puta. Mano, caralho, eu tava crente que ia ser o foda, mas... Rapaz, esse aqui com chocolate, meu, é do caralho. Porque ele é doce pra caralho. E aí esse chocolatinho em volta, ele dá uma quebrada fodida. Então esse foi o react do marshmallow vegano, espero que você tenha gostado. Eu particularmente achava que ia ser menos doce, mas foda-se, eu achei bom, achei bacana. Não vejo a hora de botar ele numa fogueira pra testar. Se você gostou e se você já experimentou, comenta aqui embaixo. Não tem no Brasil isso aqui ainda, se alguém quiser trazer isso aqui pro Brasil, vai ser bem legal fabricar aqui no Brasil. Dá um like, compartilha com os amigos e beijo no cu. Como eu não podia deixar de fazer isso, meu sonho era ser escoteiro e fazer isso na chama do fogão. Caralho, queimei demais. Era pra queimar? Não sei, né? Era pra dar uma dourada, mas queimei, né? Cara, queima rápido, hein? Ô! Oh! Caralho, queima muito! Caraca! Puta merda, já queimou tudo. Será que tá bom? Agora vamos tirar a prova pra ver se tá bom mesmo. Tá meio queimado isso aqui. Não só. Tá com gosto de gás de fogão. Acho que na fogueira deve ser melhor, né?